Susto no aeroporto JK. Dois aviões quase se chocaram ontem durante uma decolagem simultânea. O incidente foi ontem por volta de 7h30 da manhã no Aeroporto Internacional de Brasília. Estavam previstas duas decolagens simultâneas, a de um avião da FAB pela pista da esquerda, voltada para o plano piloto, e a de uma aeronave com a matrícula PRBSI pela pista da direita, a que fica voltada para o Parkway. A orientação era para que o avião da pista de baixo, que tinha como destino o aeroporto de Guarulhos, em São Paulo, fizesse uma curva para a direita, logo após a decolagem. Mas o piloto contrariou essa instrução e, ao decolar, virou para a esquerda. O aeroporto de Brasília opera com decolagem simultânea desde novembro do ano passado. Ao perceber a manobra do piloto para o lado errado, o controlador de tráfego aéreo imediatamente intercedeu, como vocês vão ouvir agora na seguinte gravação de áudio. Opera 85282. Traça a posição de uma hora, curva imediatamente agora com o norte, então, a fim de evitar essa aeronave, interrompa a subida agora. Conselho 2582, controle Brasília, interrompa a subida agora. Próxima posição agora de uma hora, mesmo altitude, senhor. Estou visual, mantendo separação aqui, a aeronave iniciou a curva direita. A saída nossa ficou conflitante com esse tráfego, ok? A saída era prevista a decolagem da 11 esquerda, com ligeiramente curva à direita. Não tem mais desculpa nessa saída aqui com essa aeronave decolando. O senhor está correto, Conselho 2582. Bravo, Serra Índia. Sua decolagem deveria ser iniciada curva direita 4110. Suba agora para o nível 270. Subindo para 270 para o sul. A FAB, em conclusões preliminares, afirma que a aeronave de matrícula PRBSI descumpriu a trajetória prevista e as instruções do controlador. Que a aeronave da FAB cumpriu o que era previsto e o que foi instruído e que o controlador de tráfego aéreo agiu prontamente para evitar maiores problemas. A Força Aérea continua investigando o que aconteceu.